Olá, queridos irmãos, o Evangelho deste sábado, dia 2 de maio, estamos iniciando o mês mariano. Queremos iniciar com a bênção de Nossa Senhora, com a certeza de que a Mãe de Jesus está do nosso lado. O Evangelho ainda é de João e hoje Jesus mostra que nem todos serão capazes de segui-lo. Os seus próprios discípulos, seguidores, que não eram apenas 12, restaram 12. 12 são aqueles que a Bíblia enumera como os diretos que Jesus escolheu para construir apóstolos e fazer parte da sua igreja. Mas os discípulos, aqueles que seguiam Jesus, era uma grande multidão. E muitos deles desistiram porque as palavras que Jesus pregava eram duras. Mas Jesus deixa claro que o que mantém vivo a nossa alma é o Espírito. E a palavra que Jesus dizia era a palavra do Espírito, ou seja, era a palavra que dava vida, de modo que os que não quiseram seguir a palavra de Deus eram aqueles que queriam viver mediante os impulsos da carne. E Jesus diz: a carne é fraca. Naquele momento, muitas pessoas deixaram o seguimento de Jesus. Agora, Jesus não se entristeceu. Por que Jesus não se entristeceu? Porque Deus sabe de todas as coisas. Deus sabe quando a fé é verdadeira e quando a fé é falsa. É por isso que nós devemos lutar sempre por uma fé verdadeira. E não tenhamos medo, porque se Deus nos pedir algo, Ele está pedindo algo para o nosso próprio bem. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que desça sobre você, sobre a sua casa e a sua família, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Que Jesus te abençoe, que Nossa Senhora te proteja. Compartilha este evangelho e se inscreva em nosso canal. Deus te abençoe.